Opa, tudo bem? Eu sou o Luiz Camargo e seja muito bem-vindo. O áudio que o Cajuru vazou, contendo a sua conversa com o presidente, mostrou que meu voto no Bolsonaro valeu cada milímetro. A última vez que tive um sentimento parecido foi quando o Celso de Mello tornou público o vídeo daquela famigerada reunião ministerial. Ali percebi que o presidente que vejo na frente das câmeras é o mesmo que age nos bastidores. Bom, mas se você está achando que o que ouvimos no domingo foi tudo um teatro, que o Bozo do leite condensado é o malandrão que combinou com o senador para vazar a conversa, então você está assumindo que o presidente de fato não tem nada a esconder ou temer. Pois se antes do vídeo existia a chance do Supremo suspender a decisão do Barroso, agora com o vídeo, os ministros foram colocados contra a parede. Ou aceitam a CPI ampla, incluindo estados e municípios, e ainda facilitando o caminho para que o Senado paute o impeachment do Alexandre de Moraes, visto que o Cajuru fez um requerimento para que o Barroso adote o mesmo fundamento quanto ao recebimento do pedido de impeachment. Ou os ministros vão simplesmente deixar claro para o país todo que a decisão do Barroso foi apenas uma ignominiosa perseguição política. Ou seja, agora com o advento do áudio, as chances do Supremo recuar são mínimas. Sendo assim, Bolsonaro não armaria esse teatro se tivesse com medo da CPI revelar alguma conduta criminosa sua durante a pandemia. O que demonstra que se a conversa vazou sem o seu consentimento, está provado que Bolsonaro está com a consciência tranquila e que o universo está conspirando a seu favor, mesmo que pelas mãos de um oportunista, que é o Cajuru. E se foi tudo combinado, também fica provado que ele está com a consciência tranquila. Mas mais do que isso, prova que Bolsonaro é de fato o maior estrategista que já subiu a rampa do Planalto. Tudo indica que a CPI, que foi concebida para servir como uma ferramenta de desgaste do governo federal, acabou se voltando contra a oposição, justamente por incluir uma investigação ampla sobre a conduta dos governadores, sem qualquer tipo aí de blindagem do Supremo. O áudio caiu como uma bomba. Agora os congressistas estão criando meios para esvaziar a CPI, ou tirando assinaturas ou fechando a mesa para um resultado medíocre. A base também articula com outras instituições para incluir os governadores na comissão, pois para eles é preferível o presidente vencer essa do que os governadores e seus respectivos partidos perderem suas gestões. O que significa que ou a CPI vai apurar tudo direitinho sem deixar escapar ninguém, ou será micada. E nos dois casos, Bolsonaro sai ganhando, tanto na caçada dos governadores, quanto na isenção de qualquer responsabilidade por omissão na pandemia, o que acabaria com qualquer possibilidade de impeachment contra ele e com a narrativa da esquerda de que ele é o grande culpado pelas mortes no país. Veja bem, eu posso até estar errado nessa análise e a CPI, ao contrário do que eu falei, acabar implodindo o governo federal. Mas não é isso que os últimos acontecimentos estão demonstrando. Bom, a verdade é que aqueles que ficam empolgados com uma CPI sobre uma suposta omissão do governo federal na pandemia, mas que agora torcem o nariz sobre o covidão dos estados e municípios, que receberam bilhões de reais e onde já teve governador caindo e sendo preso por indícios de corrupção, é porque não querem uma CPI para buscar quem são os verdadeiros omissos ou quem são aqueles que usaram a pandemia para desviar dinheiro público. Mas querem tão somente perseguir e desgastar o presidente por motivos puramente eleitoreiros. E se você tem dúvidas disso, basta ver a manchete do blog esquerdista Folha de São Paulo. Bolsonaro tenta derrubar CPI da Covid ao cobrar apuração de prefeitos e governadores. Ou seja, no áudio, Bolsonaro diz claramente que é preciso investigar a todos, inclusive o próprio governo federal. Olha só, o que tem que fazer para ser uma CPI que realmente seja útil para o Brasil? Mudar a amplitude dela.
Bota governadores e prefeitos. Sim, claro. Presidente da República, governadores e prefeitos. Presidente da República, governadores e prefeitos. Presidente da República, governadores e prefeitos. Mas o blog conclui que ele tem algo a esconder e está tentando acabar com as investigações. Aí eu te pergunto, por que estão criando tanto problema em deixar a CPI mais ampla? Qual o sentido de apenas o governo federal ser investigado, sendo que o Supremo, na prática, amarrou as mãos do presidente e deu a estados e municípios o poder para tratar da pandemia? Nem precisa responder, é claro que não tem sentido algum, mas isso prova o nível de obsessão patológica da grande mídia, dos urubus togados, da esquerda e dos liberais dos bumbuns gulosos para tentar derrubar Bolsonaro a qualquer custo. Afinal, com uma CPI focada no governo federal, eles podem tirar qualquer coisa da cartola. Tipo, Bolsonaro comprou cloroquina sem ter comprovação. Bolsonaro andou sem máscara e provocou aglomeração. Bolsonaro adesivou o avião da FAB. E todas essas bobagens se tornariam crimes hediondos, enquanto que o prefeito que desviou milhões da verba destinada para equipar hospitais, ou o governador que comprou respiradores superfaturados em uma loja de vinhos sairiam impunes. Mas enfim, você percebeu que depois da dança das cadeiras ministerial, depois da troca no comando das Forças Armadas, Bolsonaro parou de baixar a cabeça para o Supremo como ele fazia? Lembra que ele colocava o rabinho entre as pernas para todas as decisões dos urubus togados? Teve até aquele episódio que o Carlos Bolsonaro apagou um tweet de apoio à prisão em segunda instância, muito provavelmente aí por ordem do seu pai. No entanto, agora... Eu quero saber se o Barroso vai ter coragem moral de mandar instalar essa CPI, esse processo de impeachment também. Pelo que me parece, falta coragem moral para o Barroso e sobra ativismo judicial. Não é disso que o Brasil precisa. Vivendo um momento crítico de pandemia, pessoas morrem e o ministro Supremo do Tribunal Federal faz politicalha junto ao Senado Federal. Barroso, nós conhecemos o teu passado, a tua vida, o que você sempre defendeu, como chegou o Supremo Tribunal Federal, inclusive defendendo o terrorista Cesare Battisti, tá? Então, use a sua caneta para boas ações em defesa da vida e do povo brasileiro e não para fazer politicalha dentro do Senado Federal. É isso aí, meu presidente. Se tiver moral, um pingo de moral, ministro Barroso, mande abrir o processo de impeachment contra alguns dos seus companheiros do Supremo Tribunal Federal. Boa, garoto! É isso aí, doutor! Bom, parece que as coisas começaram a mudar. Lembrando que nesta quarta-feira, o Fux vai colocar em plenário o julgamento sobre a instalação da CPI. Na sequência, também será pautada a decisão do Fachin, que anulou as condenações do Lula nos casos do Triplex e do sítio de Atibaia. Sendo assim, o plenário vai ter que decidir também sobre a perda do objeto da suspeição de Sérgio Moro ante a anulação das condenações. Se essa for a decisão, aquele julgamento que abriu as porteiras do inferno e fez o Gilmar Mendes chorar de emoção para o advogado do Lula, perde o efeito, impedindo que todo o trabalho da Lava Jato vá para a lata do lixo. E o mandado de segurança para que a mesa do Senado analise o impeachment de Alexandre de Moraes não foi distribuído para o Barroso como requerido. O ministro sorteado foi Nunes Marques. Ou seja, essa semana promete algumas emoções. E por hoje é isso aí. Curte e compartilha ao máximo esse vídeo. Deixa nos comentários a sua opinião. Ou deixa só aquele alô esperto, pois isso ajuda demais na nossa relevância. Confere se você continua inscrito no canal e diante de toda a perseguição que os canais conservadores estão sofrendo, se você gosta do meu trabalho e puder ajudar a manter esse canal em plena atividade, contribuindo com qualquer valor, nem que seja aí com um real, o link do nosso Apoia-se está aqui na descrição do vídeo. Outra forma de você promover uma iniciativa que está ajudando a mudar o país e ao mesmo tempo investir no seu próprio conhecimento, é se tornando um membro da Brasil Paralelo. A partir de R$10 você já pode se tornar um membro e ter acesso a conteúdos exclusivos, como a versão estendida dos documentários, com as entrevistas completas, guias de estudo, e-books,
entre outros materiais que vão abrir os teus olhos e te trazer muito conhecimento. E como eu fiz uma parceria com o pessoal da Brasil Paralelo, se você fizer a sua inscrição de membro através do link que eu também vou deixar aqui na descrição desse vídeo, você terá um desconto de 10% em todos os planos e também estará ajudando na manutenção do meu canal. Bom, me segue também nas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook e no Telegram, @LuizCamargoVlog. Então, até o próximo vídeo. Valeu!